Salve, rapaziada! É o seguinte, faz frio em São Paulo, mas pra nós tá sempre bom, rapaziada. Tá chovendo, não tem como a gente gravar na rua, então vamos passar as medidas dessa belezura pra vocês, rapaziada. Lápis de 80, ó de quem? É nosso, mas quem fez? O Zé Gordo aí, rapaziada. Lapisão do Zé Gordo, lá do Rio, rapaziada. O camarada deu pra gente, essa pipa é muito boa, rapaziada. Ele deu umas e a gente comprou uma porrada. A gente comprou umas 100 mais ou menos aí. E essa pipa é muito gostosa de empinar, rapaziada. Tipo assim, por ela ser de 80, ela tem uma leveza muito boa de empinar. Ela é molinha, gostosa, perfeita a pipa, rapaziada. Passou até de linha 10, mesmo sendo de 80. Normalmente a gente solta de linha 4 pra de 80 aqui, que pega uma pressãozinha maior, né? Mas enfim. Vou soltar as medidas dela aqui pra vocês, rapaziada. Não sei se no vídeo ela aparenta ser de 80, porque ela é mais estreitinha, assim. Não sei se dá pra ter noção no vídeo. Dá sim. Mas eu vou pegar uma de 60 aqui, ó. Aqui é um latão, né? Peguei uma peça de exemplo. Vou pegar uma de 50 aqui, sem recorte. Tem que cortar aqui as banhas aqui, ó. De 50. Muda, né? Então eu vou soltar as medidas delas pra vocês, rapaziada. Espero que vocês façam aí e solte essa belezura. Beleza? Pipa excelente, rapaziada. Fechou? Já vou adiantar as velhas aqui pra vocês, rapaziada. Os 2,0 e 1,8. Já dá pra você ter uma noção da leveza do pipa. Fechou? Então bora pras medidas, né? Tamo com o caderninho aqui, ó. Deixando ele cada vez mais cheio. Olha só. O caderninho tá vindo aulas aqui. Ó. Caderninho aqui dá pra vender ele depois, hein, irmão. Ó. É, vamos fazer um vídeo depois só com as medidas do caderninho, rapaziada. Vocês vão olhar ali, puta, uma medida, tem um monte, ó. Brit de 62, brit do TD, brit do TD, carrapeta de bambu. Ixi, o brit de armeiro, bicão dani pipa, cachorro, tem de tudo, rapaziada. E vamos botar mais uma medidinha aí, né? Então vamos começar com as medidas. Lembrando, rapaziada, quer fazer uma medidinha legal para você não perder? Olha o vídeo, né? Uma boa parte você não vai perder nunca, vai estar sempre aí no canal. Ou se você quiser ter uma praticidade, ter um vídeo, ter um negocinho em casa ali no rápido, caderninho, olha só como tá ficando o desenho aqui. Ó. Faz aqui, ó, lápis, tamanho do pipa, né? Lápis de 80, do Zé Gorda, que a gente, para lembrar aqui qual pipa que era. Aí coloca cima e baixo, a vareta de cima, a vareta de baixo. Caixa e rabeta. Lembrando que o resto é bico. Aí eu vou fazer o desenho e marcar aqui para vocês. Tá bom? Então vamos começar aqui pela rabeta, rapaziada. De rabeta, ele está nos marcando 38 centímetros e meio. É, e meio. Eu não gosto muito de marcar quando é pipa meio arredondo, mas vamos passar as medidas exatas. 38 e meio. Vamos marcar aqui, ó. Eu venho aqui, chega aí, daqui. Olha como que eu faço. Eu já marco no pipa. 38,5, ó. Para eu saber, eu consigo ver só de marcar no pipa, mas eu deixo aqui a parte, aqui em cima também, tá bom? Para ficar bem marcado aqui, rabeta, 38,5. Beleza? Agora a caixa, rapaziada. Sendo bem breve, ele tem aqui 23,5 também, medida meio. 23,5. 23,5. Beleza? Lembrando, rapaziada, meu pipa é de 80. No amarrado, às vezes não vem 80 centímetros todas as varetas. Vem com 82, vem com 83, vem com 81, vem com 79. Então o que a gente faz? Faz o seguinte: marcou a rabeta do pipa, marcou a caixa, o resto você joga pro bico. Beleza? Porque não vai interferir no modelo do seu pipa. Se você fizer de cima para baixo, jogar o resto aqui, vai interferir no seu pipa, beleza? Então marca de baixo para cima. Então vamos para a vareta de cima, 2,2 com. Eita, a vareta é grande, tem que tirar até outra régua. 2,2 com 55 centímetros e 2,0. Não, 2,0 não. Rapaziada, confundi. Anota aí. Vareta de cima, 2,0 com 55. Anota aí, eu sou meio ruim de medir, hein? 2,0 com 55 e 1,8 com 53. Então vamos colocar aqui, ó. 55, 53. 55, 53. 2,0, 1,8. 1,8.
1.8. Às vezes a gente acaba se confundindo, rapaziada. É normal, é a correria aí, beleza? Mas enfim, as medidas são essas. Repassando aqui rapidamente, rapaziada. Vareta de cima, 2.0 com 55. Vareta de baixo, 1.8 com 53. Rabeta do pipa, 38,5, beleza? A rabeta, lembrando que é essa parte de baixo aqui, essa parte envezada. A caixa tem 23,5, o restante é bico, rapaziada. Fechou? As medidas são essas. Agora eu vou mostrar o jeito aqui que eu me identifiquei melhor com a pipa, rapaziada. Vocês vão até se surpreender aí, não sei, né? Porque é uma pipa de 80. Vou arrumar aqui para vocês verem a Vera. Cadê a caixa de rabiola? Ou a caixa de linha? Tá aqui. Tá aqui não, tá aí. Tá aqui, ó. Aqui. Linhazinha, vou fazer o cabrestinho, rapaziada, no molezinho. Faz um furinho aqui no meio, ó, bem rápido. Tchuki, tchuki. Vem com a linhazinha aqui, rapaziada, simples, ó. Pega aqui. Nozinho sempre firme, dá dois nozinhos, ó. Um, dois. Um detalhe, rapaziada, casca pra frente, beleza? A pipa tá assim, originalzinha. Eu vou explicar o porquê da casca para frente também. Rapaziada, a gente amarra aqui no meio, a gente deixa um espacinho que é pra gente fazer a bolinha, ó. Olha só, dá um close aí, Lequinho. Marrei aqui no meio, ó. Olha o espaço que eu vou ter para fazer minha bolinha. Tem esse espaço todo. Beleza? Então, ó, mais dois nozinhos aqui. Um, dois. Vou pegar as duas linhas agora, ó, que se formaram, e vou subir elas e jogar o restante para baixo. Beleza? Três nozinhos bem firme. Quebrou. Cabresto dela, rapaziada. Olha como que eu deixo. Eu deixo mais ou menos aqui, ó. Porque por ela já ser uma pipa dura, se você deixar muito no meio e ela ser estreita, ela vai pegar muita pressão. Então não coloca muito no meio, tá bom? Eu coloco aqui mais ou menos uns 3 dedinhos e meio, tá? Vou amarrar aqui de com dedo pra vocês terem uma noção. Ó, amarrei aqui, ó. 3 dedinhos, ó. Beleza? 3, 3,5 quase. Depende da sua mão, né? Pegar a mão do seu filho e colocar, vai dar 10 dedos. Então, é pra você ter uma noção. Você coloca no alto, tá? Putz, tá ruim meu cabrestinho. Põe no alto, tá ruim? Abaixa e arruma. Beleza, rapaziada? A rabiola que eu mais gostei nessa pipa, rapaziada, foi isto aqui. Pedrão. Foi isto aqui, rapaziada. A rabiolinha de cotoco. Por que cotoco, rapaziada? Eu vou explicar pra vocês agora a minha teoria da rabiola. Lápis, rapaziada, lápis. É uma pipa estreita. Uma pipa estreita, mas é um murcha também, né? Porque ele murcha. Lápis murcha, até então, o nome da pipa. Se a gente colocar aquela rabiola espaçada, rabiola cabelinho de anjo, fica legal também. Mas aonde ela vai ficar legal? Ela vai ficar legal bem isolada, rapaziada. Quando o pipa estiver bem longe, bem alto, ela vai desbicar legal. Agora, perto, ela não fica tão boa, tá? Eu, pelo menos, não gosto nos lápis de 80. No de 70 a gente até solta, não fica tão boa assim quanto a de cotoco ou carbono, tá bom? A gente solta com essas duas aqui, que é bem similar uma com a outra, cotoco e carbono. A gente solta com as duas, tá bom? Por quê? Se a gente colocar uma rabiola cabelinho de anjo, rabiolinha de seda, que é essa aqui, no caso, pega a caixa aí, Pedrão, pra nós, por favor. Ó, rabiolinha cabelinho de anjo, rapaziada, aqui, ó. Ó. O que que acontece? Se a gente colocar uma rabiola pequena, a pipa vai rodar, isso é certeza. Ela vai ficar rápida perto, vai ficar boa, pode até não rodar perto. Mas assim que você manda a linha, ela vai rodar com certeza. Não vai ficar boa. Você não vai conseguir controlar, você vai debicar, ela vai rodar, rodar, você vai perder o controle. Pode até enroscar, você não vai conseguir caçar a pipa. Agora, a de carbono ou a de cotoco, que é esta aqui, no caso, a pipa fica muito centralizadinha aqui, ó. Ela fica rápida perto e fica rápida longe. E não vai tanta rabiola também. Por isso que a gente solta com ela. No alto ele parece um jerequinho no alto com essa rabiola aqui. Mas quando os caras passam embaixo, fio. Esquece, papai. É pântano, Lequinho. E ó, coloca a rabiolinha cotoco, coloca umas 14 voltinhas, 14, 15, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13. Vou pôr 13, vou arrumar direito que tá muito feio. Tô apertando. E ó,
Vai ter que dar uma depenada com certeza na rabiola também, rapaziada. Você pode olhar essa fitinha que você acha que é leve, né? Mas a rabiola dá um pezinho legal. Então, às vezes, nem sempre. Primeiro a gente coloca o pano alto antes de depenar. Pelo menos eu, né? Alex vai depenando tudo. Eu coloco no alto. Se ficar meio pesadinho, esse aqui eu acho que não vai ficar. Apesar dessa fitinha que tá pesada. O Pedro montou essa rabiola, né, Pedrão? É isso que eu tava lembrando. Fica lá em casa logo, tudo bom. Aí, rapaziada, o que a gente faz? A gente dá uma depenadinha, tá bom? Mas tem que pôr no alto pra ver o que é depenar, é tirar algumas fitinhas, tá bom? Então vou deixar nossa rabiola enroladinha aqui na pipa bonitinha, que a gente já vai soltar ela depois, né? Quando parar essa chuva. Só tá chovendo, nunca... parecendo dilúvio. Na hora que você falou que eu tô, que eu lembrei, tá? Um tubão aí em casa. Aí, rapaziada. Então é isso. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. E a envergação, ó, mínima, só o básico, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, rapaziada. Um vídeo bem explicativinho, bem pega e faz, que é assim que é o barato. Pegar e fazer, rapaziada, pra gente soltar ali, bater uma guerra, beleza? Espero que vocês tenham gostado, tá bom? E não se esqueça, rapaziada, dá um joinha aí, né, uma dedadinha. Se inscreve no canal e comenta aí se vocês gostaram do vídeo, beleza? Tamo junto, e não se esqueça, né, rapaziada? É tapa na cara, mané.